Olá pessoal, dando continuidade à correção e comentário da prova da UMIF 2021, faremos agora a questão número 4, nível 1, primeira fase. Ok? Muito bem, questão número 4, nível 1. Tatiane pensa em um número e pergunta ao seu amigo João se ele consegue descobrir que número é esse. Para isso, ela conta que o número é inteiro positivo e fornece mais duas informações para ele. Primeira informação: o produto desse número pelo seu antecessor é igual a 4.830. 2. Se acrescentarmos 30 unidades ao número pensado e depois calcularmos 70% do valor obtido, o resultado será o próprio número pensado. Sobre a suficiência dessas informações, para que João possa descobrir qual é o número que Tatiane pensou, podemos concluir que: alternativa A, a informação sozinha é suficiente para responder à pergunta, mas a informação 2 sozinha não é suficiente. B, a informação 2 sozinha é suficiente para responder à pergunta, mas a informação 1 sozinha não é suficiente. Letra C. As duas informações juntas são suficientes para responder à pergunta, mas nenhuma delas sozinha é suficiente. Letra D. Tanto a informação 1 quanto a informação 2 são sozinhas suficientes para responder à pergunta. E letra E. A pergunta não pode ser respondida só com as duas informações fornecidas. Sugiro que você pause o vídeo, tente solucionar essa questão e, na sequência, faça a comparação com a solução que eu apresento a partir de agora. Vamos iniciar pela primeira informação. Já sabemos que o número é inteiro e positivo. O produto desse número pelo seu antecessor é igual a 4.830. Então, vamos supor que esse número seja x, o seu antecessor é x menos 1 e esse produto é 4.830. Muito bem. A gente pode aqui resolver essa questão de duas formas diferentes. Veja, uma delas é aplicando a distributiva, resolvendo a equação do segundo grau. E uma outra que eu trago para vocês, alternativa, é usando aqui o seguinte raciocínio. Vamos pensar aqui no 4.900. Se eu penso no 4.900, porque eu estou tendo um produto de dois números muito próximos. E aí eu vou pensar no 70, porque 70 vezes 70 é 4.900, mas não é 70 vezes 70. Então eu vou pensar no 70 vezes 69. Então, se eu pego 70 vezes 69, o resultado, se der 4.830, eu encontrei esse número que foi pensado. Então, vamos pegar aqui 69 vezes 70. 7 vezes 9, 63, vai 6. 7 vezes 6, 42. E 6, 48. Ok, conferido. Portanto, o produto de dois números, e eles são realmente positivos, o primeiro vale 70, e o segundo, que é o seu antecessor, 69. Multiplicando esses dois números, de fato, o resultado é 4.830. Mas deixo para você investigar a equação do segundo grau, aplicando aqui a distributiva, deixando 4.830 para o primeiro membro, encontrando o delta. Nós vamos ter duas raízes, uma positiva e a outra negativa. A positiva, você vai encontrar o x igual a 70. E o outro resultado negativo será desprezível, descartado, porque o número ele é inteiro positivo. Portanto, a gente pode perceber que essa informação sozinha é suficiente para descobrir que número foi pensado. O número é o 70. Essa primeira informação, a gente já tem essa condição. Ok? Muito bem, vamos para a segunda informação. Continuamos aí com a informação que o número é inteiro positivo.
2. Se acrescentarmos 30 unidades ao número pensado e depois calcularmos 70% do valor obtido, o resultado será o próprio número pensado. Então, vamos novamente pensar que este número é x. Então, quando eu acrescento 30 unidades a esse número pensado, ele passa a ser x mais 30. Mas o número que eu estou pensando é x. Vamos verificar se a gente consegue descobrir esse número x. Se essa informação ela é suficiente sozinha para descobrir esse valor do x, que é o valor do número pensado. Depois vamos calcular 70% desse valor obtido. Então, eu quero calcular 70% desse número. Como calcular 70% dele? Multiplicando por 0,7. Então, eu estou calculando 70% quando eu aumentei 30 unidades no número pensado, e o resultado será o próprio número pensado, que é x. E aí vamos trabalhar com essa equação do primeiro grau. Vamos aplicar aqui a distributiva, 0,7x mais 0,7 vezes 30 vai dar 21, porque 7 vezes 30 é 210. Como é ponto 7, 0,7 vezes 30 é 21. Isso é igual a x. Eu vou subtrair 0,7x do primeiro membro e 0,7x negativo no segundo membro. Então, menos 0,7x aqui, menos 0,7x ali. Em outras palavras, eu vou passar o 0,7x, é uma outra forma de pensar, para lá, subtraindo. Eu vou ter 21 é igual a 1x menos 0,7x, que é igual a 0,3x. Vamos organizar aqui, 0,3x é igual a 21, portanto, eu vou multiplicar por 1 sobre 0,3 dos dois membros da equação. Em outras palavras, vou passar o 0,3 para lá dividindo. Então, eu vou ter 21 por 0,3. Uma boa ideia aqui é a gente multiplicar por 10, tanto o numerador quanto o denominador. Eu vou ter aqui 210, 0,3 vezes 10 é 3. E aí o valor de x é 210 dividido por 3 é 70. Então a gente conseguiu novamente, na segunda informação, descobrir esse valor de x. Então, na primeira informação nós também conseguimos descobrir esse valor pensado, x, e na segunda essa informação sozinha. Eu não precisei da primeira informação para descobrir o valor de x nessa segunda, e vice-versa, eu não precisei da segunda informação para descobrir o valor de x na primeira informação. Com isso, a gente volta nas alternativas da questão. A gente vai marcar a alternativa D de W. Tanto a informação 1 quanto a informação 2 são sozinhas suficientes para responder à pergunta, que é o número pensado. Marcaremos, portanto, a alternativa D de W. Com isso, a gente finaliza mais uma solução da questão da prova, questão número 4, nível 1 da primeira fase. Deixo aí os canais de comunicação para que vocês possam interagir com o MIF, tanto agora em 2021 quanto nas próximas edições. Espero ter contribuído. E um forte abraço a todos.